Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. E olha, vocês conhecem essa ervinha aqui, não conhecem? Ela se chama alecrim. O alecrim é uma erva aromática popular que possui uma série de benefícios para a saúde. E eu listei aqui alguns dos benefícios para vocês. Tem propriedades antioxidantes. Isso quer dizer que ele é rico em ácidos que ajudam a combater os danos causados pelos radicais livres no corpo. Esses antioxidantes ajudam a reduzir o estresse oxidativo e protege as células contra o envelhecimento precoce e diversas doenças. Ele também melhora a digestão, estimulando a produção do bile pelo fígado, que é essencial para uma digestão adequada das gorduras. Também pode ajudar a aliviar sintomas de indigestão, flatulência e até inchaço. Isso quer dizer que quando você comer aquela comidinha que não cai bem, você pode tomar uma xícara de chazinho de alecrim. Ele também tem efeito anti-inflamatórios. Os compostos presentes no alecrim têm propriedades que ajudam a reduzir a inflamação em várias partes do corpo, aliviando dores e desconfortos associados a doenças inflamatórias. Também é benéfico para os cérebros. Alguns estudos sugeriram que o alecrim pode ter efeito positivo, ajudando a melhorar a saúde do cérebro e melhorando aí também a concentração e humor. Também é uma bomba para o sistema imunológico. Isso quer dizer que tem minerais e também tem aí vitaminas essenciais que ajudam a fortalecer o sistema imunológico e proteger o corpo contra infecções e doenças. Controla o açúcar no sangue, melhora a sensibilidade à insulina e ajuda a auxiliar no controle dos níveis de açúcar no sangue, o que é benéfico para as pessoas com diabetes e até pré-diabéticos. Também tem aquele efeito antimicrobiano, sim, ajudando a combater as bactérias e fungos quando aplicado topicamente. Isso é, você pode fabricar o óleo de alecrim e aplicar na sua pele. Também tem benefícios para a pele e para o cabelo. Falando em pele, né? Olha só, sabe aquele óleozinho que eu falei no tópico anterior? Então, ele também promove o crescimento capilar e melhora a circulação do couro cabeludo. Além disso, se usado como tônico facial, você pode fazer o chazinho, esperar esfriar e limpar a pele. Isso ajuda também a reduzir as manchas e as quantidades de rugas. Olha quantos benefícios! O chazinho é super simples: uma xícara de água, algumas ervinhas, ferve e desliga o fogo. Espera esfriar e tá pronto para beber. Já sabia dessas informações? Me deixa aqui nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.